Eu fui um ponto fora da curva porque os meus pais, principalmente a minha mãe, eles sempre lutaram muito para eu me formar. Então, isso para mim foi assim extremamente importante na minha vida, mas porque eu tive uma base. Sou médica generalista, trabalho no SUS desde a minha formação há quase 4 anos. Meu nome é Fernanda Teixeira Fonseca, eu tenho 27 anos. Aqui no PS Santana eu trabalho há aproximadamente 2 anos e meio e no Hospital Municipal da Brasilândia eu trabalho também há mais ou menos nesse período. Aqui eu trabalho mais na sala de emergência e lá eu trabalho tanto na sala de emergência quanto na enfermaria. Eu sou de Minas, uma cidade bem pequena chamada Campo Belo, e eu vim para fazer faculdade aqui em São Paulo. Eu cheguei aqui, eu tinha 17 anos. Eu queria fazer medicina e fazer medicina em São Paulo. Por causa do nanismo, eu tive que passar, desde que eu nasci, muitas vezes nos médicos, diversas especialidades. E isso acabou plantando uma semente em mim e gerando a vontade de ser médica. Na verdade, desde sempre foram necessárias adaptações na minha vida. Na faculdade, era sempre uma escadinha, era sempre algum colega me ajudando, me auxiliando, porque o mundo não é adaptado para pessoas que são diferentes. A diretoria e o pessoal da enfermagem, eles já sabem, eles já me conhecem, então já foram feitas algumas adaptações, já foram colocadas escadinhas, eles sempre estão prontificados a pegar coisas que eu preciso, então muitas vezes eu chego na beira do leito. Isso é bem legal. Ele já fala, cadê a escadinha da doutora Fernanda? Porque eu tenho que pegar a escadinha para examinar. Sobre trabalhar na emergência, eu gosto, porque por mais que seja mais acelerado, mais tenso, todo mundo ali tá mais na adrenalina, seu atendimento ele vai ter uma diferença significativa na vida do paciente. Então isso é bem bacana. O que eu mais gosto nos meus dias como médica? Quando eu acerto um diagnóstico. Nossa, isso me dá muita felicidade. Acertar um diagnóstico e principalmente ver que aí a conduta ela fez diferença na vida do paciente. E aí eu acho que entra a questão da emergência, porque a conduta na emergência ela é mais rápida, então ela é mais agressiva muitas vezes, porque ela tem que mudar o curso realmente em pouco tempo da doença. Ser médica, ter nanismo e não ter nanismo, eu sei que o nanismo ele dificultou. Dificulta e vai dificultar muitas coisas. Então, eu vou ter que me adaptar sempre. Eu vou ter que sempre dar um jeito. E às vezes vai ser difícil. Ah, às vezes você tá cansada, às vezes você lembra que ah, tudo pra mim vai ser um pouco mais trabalhoso. O preconceito sempre vai estar ali rondando. Então, é uma luta diária. Mas, ao mesmo tempo, a gente tem que ter essa luta, porque senão a gente não sai do lugar que é imposto da sociedade. Eu tenho nanismo, mas eu posso, se eu quiser, eu posso. Eu quero que as pessoas se sintam representadas nesse ponto.